O site Jornal da Cidade Online destaca os primeiros resultados negativos da eleição no Chile. Já começam a aparecer. Confira essa história. Após a vitória do esquerdista Gabriel Boric nas eleições presidenciais do Chile, a bolsa de valores do país teve uma queda imediatamente. Na última segunda-feira, o peso retrocedeu em 3% e o índice da Bolsa em 5%. Os preços de mercado não tinham incorporado que Buriki poderia ganhar com uma margem tão ampla e um comparecimento tão alto, explicou o vice-gestor de estratégia de investimentos da Falcon a Sete Manege. Hugo Osório. Porém, que concorreu à presidência com alianças feitas com vários partidos de extrema esquerda, incluindo o Partido Comunista. Ao que parece, ele planeja seguir os passos de Alberto Fernandes da Argentina e aumentar os impostos dos ricos. E da mineração, e já disse que vai acabar com as pensões privadas do Chile. Como as empresas privadas e o investimento estrangeiro podem ser muito afetados por um governo de esquerda, a Bolsa de Valores sentiu rapidamente o peso de uma administração equivocada. Os resultados já começam a aparecer. Infelizmente, quem votou fez um pacto com o diabo, porque a agenda da esquerda é totalmente contra Cristo. Isso todo mundo sabe. É uma pena, mas cada um tem a sua escolha. Paciência.